Hoje, dia 6 de abril de 2024, estamos aqui em casa fazendo uma fogueira em família. Mamãe deitada, o Elias com a mãe e Rebeca na outra rede balançando. Dá um tchauzinho aí. E agora, como é que vira isso aqui? Olha lá, ó. Esperando meu marido assar a batata. Assar a batata? Vai ser assado. Aqui a fogueira. Tem que esperar o fogo baixar para ficar mais na brasa. Ali tá a Rebeca, princesa. Dá um tchau aí. Dá um tchau. Dá pra não cair, hein? Como é que tá aí? Tá com fumaça? Normal, é. Fumaça é assim mesmo.